Localizada no município de Três Barras, próxima à cidade de Tiltaba, Minas Gerais, a propriedade São José é uma típica fazenda de produção de bovinos de dupla aptidão. Sobre o manejo e as tecnologias utilizadas. A fazenda utiliza ordenha mecanizada, tecnologia que auxilia na higiene do processo, assim, reduz o tempo de ordenha e melhora a eficiência da produção leiteira. De acordo com o proprietário da fazenda, a média de produção de leite por animal é de 13 a 15 litros por dia. Por isso, é essencial garantir a qualidade do produto para que não haja contaminações. Segundo ele, existe controle da mastite na propriedade. Entre as medidas adotadas estão tratamento dos animais acometidos, higienização adequada, separação dos animais doentes. Já sobre a qualidade do leite, o proprietário informou que realiza o controle de qualidade do leite por meio de análises laboratoriais. Esse procedimento é importante para garantir fatores essenciais como segurança alimentar, qualidade do produto, redução de contaminações e maior valorização comercial do leite. Outro aspecto relatado pelo produtor foi a ocorrência de interrupções no fornecimento de energia elétrica, situação que pode comprometer o funcionamento dos equipamentos de ordenha e refrigeração, prejudicando a qualidade do leite. Como medida corretiva, sugere-se a implantação de fontes alternativas de energia, como painéis solares ou geradores de emergência, garantindo maior estabilidade operacional e conservação adequada do produto. Em relação ao manejo sanitário desse rebanho, inclui-se vacinação periódica, vermifugação a cada 6 meses e limpezas diárias das instalações. E também existe acompanhamento por médicos veterinários, garantindo suporte técnico para a saúde desses animais. Entretanto, foram identificados alguns pontos que merecem atenção. Durante a ordenha, observou-se a utilização da mesma seringa e agulha para aplicação de ocitocina em diferentes animais. Essa prática não é recomendada, pois aumenta o risco de transmissão de doenças infecciosas entre animais, além de comprometer as boas práticas de biosseguridade. Na fazenda também existem alguns medicamentos utilizados para tratar esses animais. Entre esses medicamentos estão o Borgal, utilizado no tratamento de infecções bacterianas respiratórias e digestivas, antitóxico UCB, auxilia em casos de intoxicação, fraquezas e problemas hepáticos. Oxitrate, também é um antibiótico utilizado para o tratamento de diversas infecções bacterianas. Terramicina, utilizados em pneumonias e mastites. Placental, utilizado no pós-parto e principalmente para auxiliar a eliminação da placenta. Topline, utilizado no controle de carrapatos, vermes e moscas. Cidental, utilizado no tratamento e prevenção de bicheiras. Prador, utilizado para aliviar dor, febre e inflamações. E Fluataque, utilizado também no controle de carrapatos, vermes e moscas do chifre. A fazenda é gerenciada pela proprietária e pela filha dela, que é veterinária. Possui mais de 10 anos de investimento na produção e se dedica especialmente a raças de bovinos girolando, sendo essa uma ótima escolha, uma vez que girolandos estão ligados ao equilíbrio perfeito entre a alta produtividade da raça holandesa e a rusticidade da raça Gir. Sobre a reprodução e o melhoramento genético desses animais, o produtor informou que utiliza principalmente a monta natural. Ele já relatou que utilizou sêmen de touros melhorados, buscando aumentar a qualidade genética do rebanho e melhorar a produção leiteira. Mas, apesar disso, técnicas como inseminação artificial ainda não são utilizadas.